marcação, entregou para o número 7, Bill, na área para Giovani, de primeira para o Nailton, sozinho, se livrou do goleiro, vai marcar, marcou, gol! Se apresentou Nailton, vai Nailton, botou na frente, chegou o Léo Bendegol, ficou no chão, vai Léo, vai o Nailton, botou na frente. Vem, equipe do Ferreiro. Olha o contra-ataque. Tem espaço. Reparou. Olha o cruzamento do Nailton na cara. Bateu. Uma jogada bem trabalhada pela esquerda. A Nailton com a Mauri. A Mauri deu na conta. E Thiago pegou de primeira. Para tirar da zona perigosa, mas já deixou com o Nailton conduz a bola, vai carregando o Nailton no meio de campo, ainda na esquerda, o Robinho cobrou muito bem e um levinho toque do jogador Cassião botou no fundo das redes, o Avelio não pôde fazer nada, agora tá ficando meio complicado, viu, porque o time deles não é bobo não, e olha o time de Kijing trabalhando com o Nailton, Cassinho, Cassinho devolve.